Me permiti acordar mais tarde hoje, porque eu tenho muita coisa para fazer, então eu vou ir fazendo algumas coisas e conversando com vocês ao longo do vídeo, assim, porque eu tenho que fazer comida e limpar a casa ainda hoje, tá? Bom, amores, então, enquanto eu vou cozinhando aqui, eu vou conversando um pouquinho com vocês, explicar o que tá acontecendo, né? Hoje eu não fugi muito da rotina. Eu acordei, tomei meu banho, escovei os dentes. A única coisa diferente que eu fiz foi fazer skincare, porque eu fui cuidar um pouquinho de mim, né? Aproveitar que as crianças estão no pai deles, porque é um fim de semana sim, final de semana não, que eles vão pra lá, e esse fim de semana eles foram pra lá. Então, hoje eu resolvi fazer coisas que eu gosto e ter que limpar a casa, né, gente? Coisa de sempre, porque quando tem criança em casa, sempre tem bagunça. Então, aproveitar que as crianças não estão aqui, eu vou deixar arrumado. Bom, gente, pra quem ainda tá com dúvida, o que que aconteceu? Por que que eu não tô mais com o Henrique? Bom, gente, tava dando muita coisa errada, tava tendo muita briga e tava sendo ruim tanto pra gente quanto pras crianças. Então, a gente decidiu cada um seguir sua vida. E é isso, amores, não tem mais o que falar. Bom, meus amores, eu já lavei um pouquinho das coisas aqui. Agora falta só alguns pratos que tá ali no fundo. E depois eu vou passar um aspirador na casa, dar uma passadinha de pano. E é isso, amores. Ah! Bom, amores, agora eu coloquei esse roupão aqui pra não sujar a roupa, porque hoje eu vou sair, então eu vou me maquiar agora. Eu prendi até o cabelo pra não sujar. E ao longo que eu vou me maquiando, eu vou explicando pra vocês pra onde eu vou, como é que vai ser e com quem eu vou. Bom, amores, então, enquanto eu vou me maquiando, eu vou explicando um pouquinho pra vocês pra onde eu vou. Eu vou indo pra uma balada que fica lá em Willow Creek. Essa balada é um lugar que também dá pra você patinar. E normalmente tem esses eventos assim aqui. De uns lugares que fica tendo um lugar pra patinar, porque eu acho super legal. Só que não é patinação no gelo, é patinação com patins, de rodinha mesmo. E o Noah me convidou pra ir, porque ele tava sem nada pra fazer esse fim de semana. Eu também tava e eu pensei, por que não, né? Então a gente vai lá curtir um pouco e eu vou gravar tudo pra vocês. Gente, eu tava terminando de me arrumar e ia pedir Uber agora, até que o porteiro me ligou falando que chegou algumas coisas pra mim. Aí eu fui lá, desci, peguei
E aí, gente, foi algumas coisas que eu pedi no Amazon. E aí eu vou mostrar pra vocês que foi algumas coisas que precisa aqui de casa. Eu já abri as caixas. Eu pedi alguns potinhos, uma câmera nova. Esse cooler, gente, achei super máximo, que vem até com as mamadeiras. É pra deixar, tipo, pra quando for sair. Eu pedi algumas canecas também. E algumas roupas de cama pra mim e pras crianças. Então, basicamente foi isso que chegou. E agora eu vou pedir Uber, gente, porque eu estou extremamente atrasada. Ele já tá lá me esperando. Foi bem legal sair com você hoje, Clara. Precisamos sair mais vezes. Ah, que isso, né? Eu também gostei bastante de sair com você. Assim que você e eu estivermos livres, a gente pode sair mais vezes. Bom, amores, então foi esse o vídeo de hoje. Foi super divertido. Já está amanhecendo, tá chovendo bastante aqui. A gente veio pra cá pra ir embora. E o Noah vai me levar pra casa. E talvez quando eu chegar em casa, né? Eu me despeço melhor de vocês, porque tá chovendo muito aqui. Vamos, amores, acabei de chegar. Na verdade, eu cheguei há muito tempo. Eu tomei um banho, esquentei meu corpo. Porque além de estar frio, a gente pegou chuva. E o Noah já foi pra casa. Então, agora já é de madrugada. Mas enfim, gente, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixem o like, se inscrevam e até o próximo vídeo. Tchau!